Olá, gente, tudo bem? Sejam muito bem-vindos ao canal e nesse vídeo eu vou te ensinar uma poderosa oração de culto ao poderoso anjo da fortuna, Gadiel, que vai te conceder a incrível graça de escolher o valor em dinheiro que você quer ganhar. Nessa oração muito poderosa de Gadiel, poderes sobrenaturais vão estar agindo no cosmos para que você receba a exata quantia de dinheiro que pedir aqui. E a única exigência para que funcione é que você seja sincero e peça um valor possível de ser concedido. Nem muito, nem pouco. Apenas o que você acha que é necessário para mudar a sua vida. O poderoso arcanjo do dinheiro e da fortuna Gadiel faz parte da mais alta hierarquia celestial e seu poder é realmente incrível e assustador. Apenas tenha muita fé nessa oração, peça o dinheiro que estiver precisando e agradeça. Se você realmente for sincero com a quantia de dinheiro pedida, acredite, o seu desejo vai se realizar. Então, a partir de agora, eu peço que você relaxe, se concentre e acalme seus pensamentos. Respire fundo algumas vezes. E quando estiver se sentindo pronto, pode iniciar a oração. Senhor, querido Mestre e Pai Celestial, hoje venho te pedir permissão para que eu possa invocar o teu anjo Gadiel, para que debaixo de tua graça ele possa ouvir o meu chamado e manifestar um pedido muito especial e urgente, que vai me ajudar a resolver muitos problemas e me proporcionar paz e tranquilidade. Senhor, minha vida financeira está indo de mal a pior, e nesse momento me encontro com muitas dívidas e sem dinheiro. Muitas vezes me vejo perdido e sem saber o que fazer. Sendo assim, com tua bênção, venho com muita fé pedir socorro ao bondoso Gadiel, para que tome conta de meus problemas e entre com solução imediata em minha vida. Eu sei bem, meu Pai, que são dias difíceis na terra e que não está fácil para ninguém. Mas hoje, com minha fé renovada e com o coração cheio de esperança, com essa oração em mãos, vou implorar ao poderoso Gadiel que venha me conceder a quantia exata de dinheiro que vai resolver a minha vida e meus problemas financeiros. Não pedirei pouco dinheiro, nem pedirei muito dinheiro, apenas dinheiro suficiente para pagar minhas dívidas, ajudar minha família, realizar sonhos antigos, ter conforto, paz e tranquilidade, para seguir minha vida feliz, sendo grato e prometendo que serei sincero ao pedir a quantia de dinheiro exata que eu preciso. Senhor Deus, querido Mestre e Pai, te rogo para que tenha meu desejo ouvido e atendido por teu anjo de luz, Gadiel, para que ele possa estar comigo, iluminar e proteger minha caminhada, me auxiliando em minhas necessidades e aflições,
sempre que eu precisar. Como um pai amoroso cuida de seu filho. Pai amado, Rei soberano do universo, então agora, com tua permissão e em teu nome, invoco o poderoso anjo do dinheiro e da fortuna, Gadiel, protetor celeste de toda a riqueza da terra. Gadiel, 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 eu imploro-te, atenda o meu chamado e venha em meu auxílio agora mesmo. Gadiel, tenho um pedido especial para te fazer com muita fé e gratidão. A quantia de dinheiro que necessito, quero em minhas mãos. Então, nesse momento, diga o valor de que está precisando. Gadiel, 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 manifeste agora mesmo em minhas mãos o exato valor que estou precisando e pedindo com a permissão de Nosso Senhor. Nesse momento, diga novamente a quantia de dinheiro que quer receber. Poderoso, glorioso e amado anjo do dinheiro e da fortuna, Gadiel, perfeito adorador do Verbo Divino, imploro que ouça meu chamado, realize e manifeste o meu pedido. Entre em minha casa para me cobrir de bênçãos e prosperidade e mude o meu destino através dessa quantia de dinheiro que te peço com muita fé e esperança. Poderoso Gadiel, te peço para que eu seja digno de receber esse milagre de tuas mãos. Peço que entre em meu coração para ter a certeza de minha sinceridade, para que entres em minha mente para conhecer minhas lutas e ter a certeza de que sou digno de receber tamanha bênção através da manifestação de teu poder. Te peço para que nunca mais me falte dinheiro, nem de dia e nem de noite, para que nunca mais me falte o pão de cada dia, para que nunca mais me falte o trabalho digno e honesto, que dignifica o ser humano, e que eu possa ser feliz com a minha família na prosperidade, na saúde e plenitude divina. Que eu sempre possa prosperar mais e mais, todos os dias, e que essa prosperidade possa trazer coisas boas para a minha vida, pois com esse dinheiro que te peço, vou ajudar pessoas e ser feliz com meus entes queridos, e de nenhuma forma serei ganancioso e egoísta, pois sou uma pessoa do bem, filho de um Deus bondoso. Gadiel, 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 nesse momento eu profetizo que o dinheiro que te pedir irá chegar rápido em minhas mãos. Gadiel, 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 eu sou muito grato a Deus por te enviar para resolver minha vida e sou muito grato a ti, que de forma sobrenatural trabalhas para manifestar o meu desejo. Obrigado, anjo poderoso de Deus, obrigado por me ouvir. Que assim seja.